girlies say I'm pretty fly for a white guy. Fala galera, TV Gamers da área, eu sou o Luiz, tudo bem para vocês, mais um vídeo para o canal, e hoje galera com um vídeo novo, eu nunca trouxe esse jogo para o canal, e eu estou trazendo aqui a demo dele, eu já explico por que estou trazendo a demo, tá? Bom, o jogo é F1 Racing Stars, e eu estou com uma ideia aí de trazer vídeos, né, dos jogos do Fórmula 1, dos Fórmula 1 antigos, né? No caso, eu já comprei o Fórmula 1 2011, deve estar chegando, acho que essa semana ainda. E eu baixei aqui essa demo do F1 Racer Stars para ver, mano, como que é o jogo e para saber se vocês vão gostar para eu poder comprar, beleza? Mano, pelo que eu vi, é um jogo aí, um jogo do Fórmula 1 que parece muito Mario Kart. Velho, todo mundo gosta do Mario Kart, então esse jogo deve ser bem legal. Claro, né? É a demo ainda, então não temos várias coisas, mas tem modo carreira. Temos modo online, tomada de tempo, minhas coisas, então, velho, deve ser um jogo bem divertido. E é claro que eu posso jogar com vocês também, caso vocês gostem do jogo e eu vá comprar ele, beleza? Eu estou jogando aqui no Xbox 360, pois eu não jogo em PC e não tinha também para a nova geração esse jogo, pelo menos eu acho que não tem. Outra coisa, galera, diga aqui nos comentários quais jogos aí do Fórmula 1 vocês mais gostam, jogos antigos, tá? Pode ser, sei lá, jogo novo de celular, talvez, aí beleza. Mas eu quero jogos antigos de Fórmula 1. Qual que vocês mais gostam, qual que vocês mais gostaram, ou qual que vocês querem que eu traga aqui para o canal, tá? E outra coisa, eu prefiro que seja de console. Um ou outro jogo pode ser para PC, mas a minha preferência são os consoles. No caso, o Xbox 360, que é onde eu tenho a maioria dos jogos e fica mais fácil para eu comprar, beleza? Então diga nos comentários e vamos testar, mano, esse F1 aqui, Racing Stars. Bom, não posso fazer nada, vamos entrar aqui como primeiro mesmo. Temos apenas a pista da Alemanha aqui, mas ó, temos Bélgica, temos Spa aqui, temos Itália, Brasil, Abu Dhabi, Mônaco, Japão, Grã-Bretanha, Estados Unidos, Austrália e Singapura. Temos então todas as pistas, não todas as pistas tem no Fórmula 1, mas uma grande quantidade delas. Isso é bem legal, bora lá, Alemanha. Podemos escolher 1000 cilindradas, 2000 ou 3000. Vamos pegar 3000, velho, de uma vez. Podemos escolher o evento aqui, ó. Vamos dar uma olhada, o evento já foi. Escolher equipes. Equipe 1, equipe 2, ué. Eu não escolhi o meu piloto, bora aqui correr então. Agora sim, ó. Temos aqui, ó, Sebastian Vettel. Vamos começar de cima aqui. Mark Webber, temos o Jason Button, temos o Lewis Hamilton, temos o Alonso ainda na Ferrari, Felipe Massa ainda na Ferrari, o Schumacher, velho, grande Schumacher, temos o Rosberg, temos Kimi Raikkonen, temos o Grosjean, temos o Di Resta, caraca, lembra do Di Resta, velho, Huckenberg, Kobayashi, grande Koba, Sérgio Pérez, aqui temos do Josh Merritt, Kira, esse aqui eu não conheço, velho, aqui deve ser nomes fictícios, né? O Timo Glock. Esse Glock que meio que ferrou, não meio que ferrou, né? Mas que deixou lá, não sei quem ultrapassar, o Hamilton, na verdade, né? Quando o Massa perdeu lá aquele campeonato. De La Rosa, o Carte... Como é? Carte Keyan. Eu lembro vagamente esse cara, velho. Petrov, grande Petrov. Kovalainen, caraca, mano. Bruno Senna, Maldonado, Siverdje. E também Daniel Ricciardo. Galera, quem souber em que ano se passa esse Fórmula 1, diga nos comentários, velho, pois tem vários pilotos da hora aqui, velho. Tínhamos aí o Massa na Ferrari ainda. Então diga nos comentários, tá? Vamos escolher o Kimi Raikkonen, o Alonso, ou Button, ou Vettel. Eu vou de Button, de Alonso. Olha. Estrelas, ferramentas, estrelas. Não sei o que é isso. Bora no pronto, legal que o jogo está em português, né? Isso é bem legal. Galera, diga nos comentários também o que vocês acharam do jogo. E deixem um like também se vocês gostaram, tá? Pois assim eu posso vir a comprar o jogo e fazer uma série de vídeos aleatórios
ou até mesmo modo carreira, quem sabe, beleza? E lembrando que esse vídeo, tá? Esse tipo de vídeo não vai tomar o lugar do Fórmula 1, nem do UFC, nem do FIFA. Serão vídeos aí que vão vir para somar. Então, serão vídeos extras para somar, tá? No canal, não para substituir nada. Que daorinha a apresentação, velho. Mano, Mario Kart já é legal, né? Ainda mais com Fórmula 1, pilotos reais. Bolha perseguidora regressiva. Bora, já largamos aqui. Como eu faço? Eu faço o quê, ó? Aqui buzinamos. Vou pegar a paradinha aqui, ó. Peguei o quê? Peguei um turbão, hein, mano. Tá, porra, é difícil controlar, velho. Nossa, na grama para demais o carro. Primeiro é o Maldonado. O Maldonado em primeiro. Célula. Eu não consegui pegar a parada. Parece que alguém jogou algum imã em mim. Ah, tô me zoando ali atrás, hein, velho. Mano, é extremamente divertido esse tipo de jogo, né? Errei. Aqui é o quê? Tipo box? Ah, é tipo box, ó. Pra consertar o carro, velho. Que da hora, mano. Ah, não peguei nada ou peguei? Tô com turbo ainda, velho. Estamos em nono lugar. Nossa, que merda. Fui olhar o lugar que eu estava. Acabei me ferrando. Isso aqui não era para pegar, né? Claramente não era para pegar. Ó, dá para pegar vácuo também, que da hora. Dá pra usar o vácuo dos caras, ó. Sétimo lugar, sexto. Quantas voltas são? São duas voltas. Bom, bem. Opa, não, não. Ai, quase eu pego a parada. Mas não era para pegar. Eu quase peguei e me ferrei. Deixa eu consertar meu carro, né? Vai, vambora. Bora, quinto lugar. Caraca, várias bolhas dessa no caminho. Boa. Ai, nossa. Vou precisar consertar meu carro agora, eu acho. Terceiro lugar. Olha essa curva, ó, que nervosa. Puta, meu carro tá bem zoado, hein. Eu acabei de passar pelo... O que é? Safety cars, hein? Nossa. Meu carro tá zoado, eu acabei de passar pelo box. Até aqui, velho, assim. Meu carro zoa quando eu passo pelo box. Vamos lá que eu tenho turbo ainda. Vamos pegar algum. Tem como pegar alguma coisa pra consertar, será? Meu carro não vai aguentar, velho. Até os patrocinadores são oficiais, né? Ah, putz, tava pra parar ali, hein? Vacilei. Última volta. Nossa, tá chovendo. Que da hora. Ah. Mano, difícil o jogo. Ah, não. É difícil, então, ó. Primeira vez que eu jogo. Mas é difícil a parada, hein? Cê é louco, velho. Mas é divertido. Extremamente divertido, velho. Ah, mano, para de me zoar. Aí, peguei dois ali. Bora, bora, pega mais dois. Boa, pegou mais um. Meu carro tá zoado ainda? Eu vou ter que arrumar ele agora, velho. Boa, deu aquela arrumadinha. Só que dá pra voltar aqui agora. Boa, turbo, turbo, vambora. Ó a chuva de novo. Ai, dei turbo na hora errada. Agora tá do turbo, mano. Quinto lugar, estamos quase chegando, metade mais ou menos. Terceiro lugar, vambora, agora é só ninguém me zoar. Só ninguém me zoar, agora que vai, velho. Putz, agora vamos pra estrada. Ó, tô de boa, hein, não dá pra olhar pra trás. Tô suaveiro aqui, hein. Usei o turbinho. Nossa, cadê os primeiros colocados? Estão muito longe. Vou tentar acertar eles daqui, velho. Eu só vou usando o turbo. Ai, velho, fui muito pro lado. Da hora, bateu só o capacete agora. É, não vai dar não, hein. Mas terceiro lugar é pódio, pô. Tá bom, terceiro lugar é pódio. Mas o segundo tá logo ali. O segundo tá logo ali. Será que vai dar? Não vai dar. Não vai dar porque eu acabei de errar. Já era. Bom, terceiro lugar, mano. Bem na corrida, conseguimos um pódio aqui. Tá excelente, velho. Eu gostei do jogo, hein? Muito divertido o jogo, velho. Caraca. Eu achei esse jogo meio que na sorte. Eu achei muito, muito divertido. Muito da hora.
Então é isso, galera. Vou ficando por aqui, apenas uma corridinha mesmo. Diga nos comentários se vocês gostaram ou não. Que aí eu posso comprar e fazer uma série ou vídeos aleatórios. E me indiquem também jogos de Fórmula 1 legais, tá? Pois estou ligado que tem 2008, 2009, 2010, 2011, tem até 2016, velho. Então, me indiquem aí, falem aí nos comentários quais vocês acham mais legal, tá? Dentre esses daí, também tem um ano, né? Esse ano também do Felipe Massa foi 2008, se não me engano. Era bem legal, se eu não me engano, tenho certeza. Mas seria legal jogar com o Felipe Massa numa Ferrari, até mesmo Rubinho na Ferrari, quem sabe a gente consiga achar um Fórmula 1 que tenha o Rubinho na Ferrari, beleza? Mas bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação no canal. Se inscreva caso você seja inscrito, é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.